Depois de 6 meses, eu finalmente estava de volta à ação. Mais rápido do que se pode falar, expelir. Eu estava dentro das paredes acinzentadas e frias da prisão de Statesville. Cercado pelos piores ladrões, estupradores e assassinos. Era como estar no meio de uma torcida organizada de futebol. E eu ia usar de toda a minha experiência policial para poder sobreviver aqui dentro.